A ideia de groove que nós vamos estudar hoje, do James Jamerson, é de uma música chamada Going to a Go-Go, gravada em 1965 para Smokey Robinson and the Miracles, pela Motown, a gravadora mais ícone do planeta quando se trata de black music. A ideia dele aqui é muito simples para a gente hoje, mas para a época foi inovadora, que é usar a passagem cromática da terça para a quinta do acorde. No caso, acorde de sol. Olha só. Uma passagem cromática, porque nós vamos da terça até a quinta, passando por uma nota que não faz parte do tom da escala, sol maior, seria um dó sustenido. É uma nota cromática que vai ligar o dó natural ao ré natural, que são notas que fazem parte do tom e da escala. Essa é a ideia, é a grande sacada. Tá? Ela é também usada, além da terça para a quinta, também é usada da sexta para a oitava. Pensando nas oitavas abaixo, eu posso usar aqui a sexta, uma oitava abaixo. Pronto, já mantive a ideia do James Jamerson num improviso aqui, num único acorde, sol maior. Lançada a ideia, tá? O estudo do James Jamerson com notas cromáticas de passagem entre a terça e a quinta e a sexta e a oitava. Pratica bem, joga aí uma batida groove. Importante, esta ideia só funciona para acordes maiores. Para acordes menores, você vai ter que usar outra ideia.
passagem cromática para a quinta. E aí você pode jogar a sétima menor ou a oitava.